Bem com vocês. Então, no vídeo de hoje eu vou levar vocês comigo aqui no meu dia em Rio Quente, aqui na pousada do Rio Quente. O quarto tá um pouco bagunçado aqui atrás, aqui estamos em quatro pessoas e um quarto só, então é óbvio que vai ter uma baguncinha. Acabamos de tomar café da manhã, mostrei um pouquinho pra vocês e partiu. Tô esperando o Rafa, a gente veio escovar os dentes aqui, quarto. Já estamos indo, né, bonitinho? Oi, pessoal, tudo bem com vocês? A gente vai pra praia, aqui de Rio Quente. A Priscila vai tirar um monte de foto, fazer um monte de vídeo, passar o dia inteiro fazendo selfie. Depois ela vai fazer o vídeo e postar pra vocês. E é isso. Me sigam no Instagram, tá? Pra vocês verem todas essas fotos. Vou trocar de roupa aqui, que essa roupa aqui já tá muito quente pra ir pra praia, mas lá no restaurante aqui de manhã é bem friozinho em julho, então vou trocar agora pra não passar muito calor na praia. Esse aqui é o Lago do Mergulho, onde tem stand-up, pelo menos tinha ano passado. Aqui atrás é a tirolesa. Acabamos de chegar aqui na praia. Tá lotado. Tem uma cadeirinha de tomar sol aqui. A gente pegou uma mesa pra comer, ficar de boa, tomando sol aqui na cadeirinha. Essas cadeirinhas aqui, ó. Dá um tchauzinho aqui. O Rafa tá só no celular, só administrando a vida boa. A gente tava indignado que tinha várias cadeiras ali, ó, com várias toalhas deitadas. Eu tô gravando. Ah, desculpa. Não, tudo bem. Então fica a dica aí. Se você não conseguir chegar cedo aqui na praia, espera a hora do almoço. E aí na hora do almoço você pega as outras que vai estar sobrando.
A gente decidiu voltar pra almoçar aqui no restaurante. Meus pais voltaram de carrinho. Não sei nem se eu consegui filmar pra vocês. A R$ 9,90 pra voltar de carrinho. Voltei a pé mesmo. Não precisa disso. 10 minutinhos de caminhada no máximo dos máximos. Mas chega atrasada lá ainda. About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be. Life with no... Mini tour pelo quarto, guarda-roupa, pias, banheiro. E aqui o quarto realmente. Aí tem as bagunças, né, as malas. Minha cama, sempre a do canto. Quem viu os vlogs do ano passado já sabe. Cama do Rafa, cama dos meus pais. Todas as malas. O tio da equipe Boto gritando lá fora. E TV aqui. Aí nessa parede aqui tem a TV, que deveria ser mais pra cá, né? Porque eu ali não consigo assistir direito a TV aqui. Deixa eu mostrar a vista do nosso quarto pra vocês. Sempre que eu chego aqui no quarto com o biquíni, maiô, um pouco molhado, eu coloco essa coisinha aqui, ó, que é tipo um cobre-leito, eu não sei como chama, e eu estico aqui na cama pra eu não molhar o lençol. Agora que eu estou aqui no quarto, é hora de dar uma descansada após o almoço. Gente, eu tô chocada com o meu cabelo. Ó, essa parte aqui de baixo é a do Mega. E essa aqui toda enrolada é do meu. Enrolada não, né? Ela é ondulada, né? Tá vendo? Meu cabelo é assim, inteirinho. E aí só dá pra ver algumas partes, né? Porque o resto tá no meio desse outro cabelo. E hoje tem 2 semanas que eu coloquei. Continuo incomodada. Eu vou falar isso no diário do Mega. Mas tô me achando bem bonitinha. E aí daqui 2 meses, quando eu tirar, o meu cabelo já vai estar grande. Então eu já vou conseguir cuidar dele sem precisar do Mega. Vou pôr tic-tac nele, provavelmente. Acabei de tomar banho e secar o cabelo. Agora eu vou desligar essa televisão aqui, né? Tá passando futebol, todo mundo saiu, meu irmão tá tomando banho. Não quero assistir. Tchau! Tá mó frio lá fora. Deixa eu mostrar pra vocês a vista aqui do quarto. Ó, aqui atrás onde tá super claro é a festinha junina. Aqui tem um carrossel. Aí atrás do carrossel aqui, ó, é o Clube Shop Brahma. E lá no fundo é o Todo, lá embaixo. Aí pra cá é o restaurante. Ai, tá ventando, hein? Pra cá é o restaurante. Aqui, ó, a gente tem que subir umas rampas. E atrás dessas árvores, lá no fundo, são as piscinas do Parque das Fontes. Agora eu vou ter que tirar as tralhas de cima da minha mala aqui pra achar uma roupa bem bonitinha. Uma das calças que eu vou usar está nesta mochila aqui. Mochila não, né? Nessa malinha. E eu comprei pelo Mercado Livre. Tem vídeo já mostrando, vídeo de comprinhas. Eu coloquei todas as minhas calças e meias e coisas quentinhas nela.
pra não passar frio demais. Vou usar esta calça aqui, que eu mostrei pra vocês no vídeo de looks na C&A. Ela tem abertura aqui, ó. É a coisa mais linda, vou usar com uma bota. E uma blusinha que eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas no Bom Retiro. Já vou montar aqui o look e mostro pra vocês. Eu vou filmar o look com essa bagunça aqui atrás. Deixa eu jogar pra lá essa toalhinha. Look pronto, olha a calça, que linda. Eu mostrei. Posso? Tá indignado, deixa eu mostrar meu look. Vai. Botei essa calça com esta bota maravilhosa. Não dá pra ver direito, né? Depois eu mostro. Com essa blusinha aqui, essa jaqueta, ela é bem antiga, mas ela é bem quentinha. E aqui em Rio Quente, à noite, é bem frio, de manhã também. Então, como estou de barriga de fora com essa blusinha aqui que eu comprei lá no Bom Retiro, então vamos assim. E eu fiz um coque aqui no cabelo, chegando lá embaixo eu vou tirar, vai ficar onduladinho, bem fofinho. Agora a gente pode ir. Vamos. A festinha junina que eu mostrei lá do quarto. A gente sai do quarto, dá alguns passos e já tá aqui, ó. E ali fica nosso quarto. Tá um ventinho gostoso. E a gente tá descendo lá no toldo pra ver qual é o show de hoje. O que teremos de bom por lá. Eu tô parecendo uma mulher de negócios com essa roupa. É, eu tô descendo pra fechar contratos, né? Acabamos de chegar no quarto depois da jantinha e agora é hora de dormir. Muito obrigada pela companhia no dia de hoje, eu espero que vocês tenham gostado e quem gostou deixa um joinha, se inscreve no meu canal e ativa o sininho pra ficar por dentro de todas as novidades e me siga no Instagram, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!